A alta do feijão no ano de 2016 chegou a 103%. Comprar 1 quilo de feijão hoje, de primeira qualidade, e botar em casa, é difícil pagar menos de R$ 5 se for um feijão de boa qualidade. O brasileiro que não abre mão de comer um arroz com feijão só muda a cor do grão. No Rio de Janeiro se come o feijão preto, o feijão carioquinha, que na verdade leva esse nome, mas é mais consumido na região de São Paulo, custa um pouco mais barato, e tem o feijão mulatinho, que também é bastante consumido no Brasil todo. Qualquer que seja a forma de feijão, fazer com arroz está muito caro. E apesar da inflação começar a dar sinais de que está cedendo e de que os preços, de uma forma geral na economia, estão dando sinais também de que vão cair, isso não acontece com o feijão. As alternativas ao feijão são poucas e, de uma forma geral, a dona de casa, os cozinheiros, eles utilizam muito fazer lentilha ou ervilha. Não é a mesma coisa. Mas o que acabou acontecendo é que, quando aumentou o preço do feijão, o preço dos substitutos alternativos também subiram. Então, comprar 1 quilo de ervilha, 1 quilo, custa mais de R$ 5. Ou seja, é trocar o feijão pela ervilha, pela lentilha, é trocar o 6 pelo meia dúzia. Então, não está valendo a pena. Comer arroz com feijão é uma delícia. Eu não passo sem, mas hoje está caro e está pesando no bolso da gente. Eu sou Gilberto Braga, titular da coluna Economês, do jornal Boas Novas Brasil.